Hoje eu vou fazer a playlist do filho que tá todo mundo fazendo. Ah, mas você não é todo mundo. Sou todo mundo, sim, vou fazer. Com quantos anos meu filho vai poder o quê? Fazer tatuagem. Fazer tatuagem eu deixo ele fazer a hora que ele quiser. Se ele quiser sair do útero da mãe dele direto com uma carpa no pé, eu vou deixar. Porque eu sei que se ele fizer tatuagem muito cedo, ele vai se arrepender. E quando ele se arrepender, eu quero tá aqui pra rir da cara dele, né, gente? Porque se a vida for só flores, a gente tá na merda. Não tem uma empolgação, a vida é um circo. Fumar, eu deixo ele fumar com 50 anos. Porque eu já não vou mais estar aqui. Se eu ver ele colocando um cigarro na boca na minha frente, eu pego o cigarro e queimo na língua dele. Então, se ele quiser fumar, vai fumar com 50 anos pra ele, não tem problema comigo. Namorar, eu deixo começar a namorar com uns 15 anos, mas tem que ser bonito, porque se for feio, eu não deixo namorar. Eu, gente, já é de feio, já mato minha família inteira, quer trazer mais gente feia pra família? Eu dificulto na gente. Colocar piso depois dos 16, gente. E aonde ele e ela quiser, sim. Ai, que vai colocar o piso na teta? Eu vou deixar colocar sim, porque é bom que passa um furacão, arranca o piso, arranca tudo, que é só na dor que a pessoa aprende. Beber, 18 anos, isso é óbvio. Se eu ver bebendo na minha frente, eu compro 50 fardos de cerveja. Faço ele beber os 50 fardos de cerveja até ele explodir. Bebe na minha frente pra você ver, filho, como o papai acaba com a sua vida. Ter filho. Uns 25 anos que ele já vai estar na casa dele. Não quero filho aqui em casa gritando, chorando e acordando 3 horas da manhã com gritaria, não. Então só depois que ele tiver já a família dele, a casa dele, faz filho pra lá. Aí o vovô só pega no final de semana pra chupar um picolé, levar no parque, jogar na areia. Dormir na casa de namorado ou namorada. A hora que ele quiser, gente. Não vai trazer namorado e namorada aqui na minha casa. Que eu não gosto de receber visita. Aí pula pra pô, já me estressei, falou visita, me estressei já. Viajar com os amigos, depois do 16, que é bom que ele já trabalha, ele que mesmo que paga a viagem dele, que eu não sou bando, vou pagar viagem pra ninguém não. E sai fora, pagar viagem pros outros e divertir. Gente, a pessoa que faz isso já é a pessoa sonsa. É isso, gente, eu sei que eu vou ser um bom pai. Ou não.